Olá, Dom Mauro e seus 4 senadores. Uma decisão do Tribunal Superior Eleitoral, divulgada nesta terça-feira, dia 21, impede as chamadas coligações cruzadas entre partidos nas eleições para o governo do Estado e Senado. Mas o que isso significa? Bem, vamos tentar ilustrar com um exemplo prático. Em Mato Grosso, o governador Mauro Mendes tem uma ampla frente de apoio e parte desses partidos que o apoiam lançaram pré-candidaturas ao Senado. É o caso do deputado federal Nery Geller, do PP, de Wellington Fagundes, do PL, da médica Natasha Slessarenko, do PSB e, talvez, do vice-governador Otaviano Piveta, do Republicanos. Pois bem, com a decisão do TSE, todos os 4 podem disputar o cargo com o apoio do governador, mas não será permitido se coligarem com siglas opositoras ao governador. Tipo assim, no coração de Dom Mauro Mendes cabem os 4, mas no coração dos 4 só pode caber Dom Mauro. Em vídeo gravado em seu perfil do Facebook, o ex-vereador Abílio Brunini, ao lado do advogado Fabrício Cruvinel, se disse surpreso com a decisão judicial que revalidou sua cassação de mandato de vereador e que o tornou também inelegível por 8 anos. Abílio afirmou que vai recorrer e que não tem intenção alguma de desistir, mas que já entregou seu destino a Deus. É dever do juiz julgar o mérito, ele tinha que julgar o mérito, era o momento dele fazer isso, certo? E nós, como nosso direito, nós vamos recorrer dessa decisão do juiz. Nada mudou, a gente vai recorrer. E eu acredito na justiça, de forma que eu acredito que a justiça vai analisar os nossos processos com celeridade, porque nós confiamos que o Senhor Deus está acima de todas as coisas e o Senhor Deus está guiando e cuidando do nosso caminho. Então, se o Senhor Deus deseja que o nosso processo neste ano, que nossa pré-candidatura de deputado federal seja registrado, passando na convenção, o Senhor Deus vai nos ajudar no caminho. E ainda falando de eleições, desta vez para governo do Estado, o mistério que o governador Mauro Mendes tem feito em torno de sua candidatura à reeleição está deixando seus aliados muito angustiados. E não se trata de drama, não. Eles já tiveram uma experiência parecida em 2016, quando o atual governador, então prefeito de Cuiabá, desistiu de última hora de se candidatar à reeleição. Para o ex-senador Júlio Campos, hoje pré-candidato a deputado estadual pela União Brasil, uma nova desistência de Mauro Mendes seria uma tragédia para o União Brasil. Nós sabemos que o Mauro não é muito apegado a cargo público, né? Ele já deu um exemplo aquela vez da prefeitura de Cuiabá, quando ele, na última hora, decidiu, não vou ser, vou cuidar das minhas empresas, vou cuidar da minha família e pronto. E não foi candidato à reeleição com 80% de avaliação favorável para ser reeleito prefeito de Cuiabá. Se ele dizer que não vai ser candidato, o partido vai ter que reunir e discutir o assunto e lançar um novo candidato, um novo nome, uma nova opção para Mato Grosso. O União Brasil não vai abrir mão é se por acaso acontecer essa, é uma verdadeira, seria uma tragédia politicamente para nós a não candidatura do Mauro. Acesse nossas plataformas digitais, curta, comente e compartilhe. A TV Única volta a qualquer momento com mais informações. Até lá!